Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu tô com mais uma receitinha aí bem fácil para vocês. E hoje a gente vai fazer um pãozinho de fubá, tá? Que não precisa de salvar, tá? É batido no liquidificador e é rapidinho, tá bom? Vamos lá? Aqui, gente, ó, no liquidificador eu já coloquei 2 xícaras de leite já morno, tá? Aqui eu tenho um pacotinho de fermento biológico. 1/2 xícara de óleo, 2 xícaras de farinha de trigo, 1/2 xícara de açúcar e 1 xícara de fubá. E aí a gente vai botar no liquidificador. Ó, bota todos os ingredientes. O leite tá morno, tá, gente? Fubá. E agora a farinha de trigo. Aí eu vou dar uma batidinha lá, daqui a pouco eu volto, tá? Pronto, gente. Aqui, ó, eu tenho 2 forminhas. Eu untei só com óleo, tá? Mas vocês podem estar untando com manteiga e farinha de trigo, não tem problema não. Aqui, gente, ó, bati lá, ó. Como é que ficou, ó? Aí vocês vão colocar essa massinha aqui até a metade da forma, tá bom, ó? Coloca até a metade. Ah, gente, eu falo uma coisa pra vocês. Essa receitinha aqui não vai ovo, tá? Não coloquei ovo. Mas se vocês quiserem colocar, vocês acrescentam 2 ovos, tá bom? Vou acabar de rapar aqui o meu liquidificador para terminar de colocar aqui. E aí, gente, eu vou deixar descansar, tá? Vou deixar descansar e quando ele tiver descansadinho, eu volto aqui e mostro para vocês. Até daqui a pouco. Pronto, gente. Ó, eu deixei uma meia hora, tá, gente? Mas aí depende do local. Se o local tiver muito quente, rapidinho ele cresce. Agora, se o local tiver mais frio, vocês deixam mais tempo, tá? Para poder crescer. Aí, gente, vocês deixam faltando um dedinho, ó. Tá vendo? Agora eu vou levar ao forno. Aí quando ele estiver douradinho, aí eu desligo, tá bom? Aí quando estiver pronto, eu volto aqui e mostro pra vocês. Oi, pessoal! Estamos de volta. Tá aqui, gente, ó, o nosso pãozinho de fubá. Aqui eu coloquei os dois, tá, gente? Ó. Tá os dois aqui, tá? Aí, gente, ó, eu coloquei óleo. Ele grudou um pouquinho, tá? Ó. Ele grudou um pouco na forma. Aí, gente, vocês passam manteiga e farinha de trigo, tá? Pra poder não grudar. Porque se vocês colocar óleo, ele vai grudar um pouquinho, tá bom? Olha aqui, ó, como é que ficou. Ó. Ó, gente, ficou bem fofinho, ó. Tá quente ainda, ó. Tá vendo? Como é que quer ali, um pedaço? Quer? Dá um pedacinho de palinho. Ficou muito bom, viu, gente? Maravilhoso. Mari. É? Depois você come então, tá? Nossa, gente, ficou delicioso, viu? Tá aí, gente, nossa receitinha de hoje. Se você gostou, dá o seu gostei, comente, gente, compartilhe. Ajuda aí a crescer o canal da Nini, tá bom? Um beijo, fica todo mundo com Deus, até a próxima.